Pessoas, muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje com 117 pacotes Apex. Eu sou ridículo, eu sei, eu me envergonho de mim mesmo. Mas sem muitas delongas, vamos começar a abrir os pacotes. Eu tenho vergonha de mim mesmo, cara, mas eu quero novas skins. Porque eu tô começando a jogar com outros personagens que não o Mirage. E eu quero que esses personagens tenham skins bonitas. Ah, Pati, você é ridículo. Eu sou muito mais do que ridículo. Eu sou ridiculão, eu sou ridiculaço. Mas vambora, abrir os pacotes é a vida. Tô com o cachorrinho da sorte aqui no meu colo, entendeu? Então, vambora. 117 pacotes, Pati. Para, Pati, mas de onde você tá dinheiro, tirando dinheiro pra fazer tudo isso? Das economias dos meus filhos, né? Então eu tenho uma poupança, eu guardo dinheiro pra faculdade deles. E aí eu tô guardando, eu tô tirando dessa poupança, né? Afinal de contas, quem precisa de uma verba, né? De estudos. Tô brincando, pessoal! Tô brincando! Vambora. Vou abaixar a câmera pra não atrapalhar vocês, certo? Vambora, crã. Ai, mas nada de bueno. Não tiene nada de bueno. Ninguna catita. Bom, a cada 10 tem que ter uma skin lendária. Eu comprei 110 pacotes. Em teoria são 11 skins lendárias para a nossa conta, certo? É, esse é o bagulho mesmo, mano. Esse é o bagulho, tá louco mesmo. Vambora. Vamos ver se vem alguma coisa. Até o momento, zero lendário, zero coisas legais. A gente tá só na procura dos lendários, né? O que é de brinde aí, de resto, a gente não se importa. Beleza, não veio mais nada. Já tô brabo, já tô brabo aqui. Derrubei meu negocinho aqui de atalho. Ah, meu Deus. Metal é sempre bom, vir metais de criação. Já começou a vir os roxinhos. Metal é bom pra eu criar as skins que eu não... Detalhe, mano, 50 pacotes nesse jogo, não compro uma skin lendária, tá? Só pra avisar vocês que não vem metal suficiente. Os caras... A EA conseguiu. A Respawn conseguiu fazer um esquema que vai me falir. Essa é a verdade. Tudo bem, vambora. Não é possível. Até o momento, zero lendárias. Será que sobrou lendária ainda pra mim nesse jogo ou será que eu já peguei todas? Pode ser isso. A Bangalore, olha aí, ó. Colocou um negócio legal na Bangalore e um negócio legal pro Caustic, que eu não vou jogar tão cedo, né? Eu não gosto do Caustic. Talvez fazer um meme um dia eu jogue, mas a princípio eu não gosto da skin dele, não. Começamos a lendária, jovem! Ai, garoto! Bem na Renlock, é claro! É claro que viria de uma arma que eu já tenho lendária, né? Que eu tenho a notável da Renlock. Oh, meu Deus. Por que que só vem das armas repetidas, jogo puto? Só vem item, só vem caixa lendária das armas repetidas, velho. Não vem das armas novas, irmão. Beleza, segunda skin lendária da Renlock. Esse já veio duas skins lendárias seguidas da Prowler. Mas duas, eu quero uma só de cada. O jogo vai me falir, velho. Não roxinho. Minha. Boa. Ah, isso aqui é bom. 200 metalzinho eu já gosto, porque acumular metais, senão eu te dou logo, eu vou poder comprar umas skins lendárias para os bagulhos que eu não tenho, né? Meu amigo, você tá de brincadeira, velho. Já abri o quê? Abri 20 pacotes, veio uma lendária? Sério, ô Apex? E na pina colada vem uma skin rara. Eu só tô me lascando e dinheiro gastando. Sabe que se você abrir 500 pacotes nesses 500, não via skin da adaga da... Maneiro. Maneiro, maneiro. A triple take épica ficou bonita demais. Já gostei, entendeu? O jogo vai me falir, velho. Este jogo vai me falir. Então, se você abrir 500 pacotes e não vira skin da... da Wrath com a faquinha, aí você, com certeza, na caixa 500 vem. Mas, mano, são 500 caixas, velho. 500 robozinhos de loot. É muita coisa, né? Bonito, bonito. Mas eu tenho a prova de fogo que é mais bonita. Então, eu vou deixar a prova de fogo.
Essa aqui também é legal, hein, da R99 também, ela é bonita. Mas, pra variar, né, vem R99, vem R99. Aí você tem três skins roxas da R99, vem mais uma bonita da R99, só fica com skin da R99. É, amigos, é triste aqui a vida. Já abri muito pacote, não veio nada, velho. Aí foi da hora, pô. Agora sim, dá uma animação pra Wrath. Só coisa da Wrath, percebam. Eliminações com a escopeta. É, deixa por enquanto, não vou colocar não. Gostei. Mas não era bem a caixinha da Wrath que estávamos sonhando, né? Não é mesmo, pessoal? É, buddy, não vem nada lendário, buddy. Ó, oh, essa caixa foi duas roxinhas, mano. Capricha, vai. Olha aí, mano. Mais uma animação. Ô, oh, uma animaçãozinha pra cada um, velho. Gostei. Isso aqui é legal. Essas poses que eles se mexem são maneiras. Você vê em pouquíssimos momentos da partida, né? Já é alguma coisa. É o buddy aqui. A hora que eu abri o buddy parece mesmo. É, buddy, eu também. Tô fico triste. E na pina colada não vem nenhuma lendária. Mano, veio uma lendária em 30 pacotes. É pra chorar, não é? É pra chorar, eu acho que é pra chorar. A cada 10 tinha que vir uma lendária, né? Você vê que o jogo não tá obedecendo aí a regra. Tem que vir 11 lendárias, velho. O jogo garante 11 lendárias. Bonita, bonita a roupa, bonita. É. Eu quero skin lendária, Alec. Mano, não vai vir, não vai vir, não vai vir. Eu tô achando que não vai vir. Então eu vou processar a respawn. Não vem! Não pode ser sério isso aqui, velho. Mano! Bom, estamos chegando no 30. Era pra ter vindo 3, veio 1. Não, estamos chegando no 40 já. 30 ainda passou, já era pra ter vindo 3. Comecei com 112, não era? Foram 112, não, foi mais. 117 eu comecei. Foi 117, eu comecei com 117. Esse aí, foram 117. Foi 117? Aleluia! Desculpa, Bunny. Bunny tá aqui no colo. Tudo bem, eu não tinha lendário pro Gibraltar, vai. É bonita, a tomadinha no peru. A tomada no peru. Beleza, duas lendárias em 40 pacotes. Não, 77 teria sido 30, quase 40 pacotes. Tá abaixo da média. Que isso, Bunny? Calma, Bunny! Gente, o cachorro ficou puto. Corre que o cachorro tá puto. Bonito, bonito. Gostei dessa skin. Olha aí, gatinha. Ficou muito bom. Estou abrindo caixa. Você abriu uma caixa? Não. Clica aqui. Abre uma caixa pra me dar sorte. Não vai aparecer se não quiser, mas precisa abrir. Só clicar. Gente, que chique. Deu mouse pra Giovanna. Ela vai ficar. Não, abaixa um pouco mais. Tem que ficar. Aí, aí. Sobe aí. Vai, vai. Buddy, buddy, buddy. Sorte. O Buddy tá dando sorte não, mané. É, não deu sorte não. Não? Não. Branco e azul é ruim, tem que vir douradinha. Vai, abre mais uma. Ah, agora só clicar. Sentindo. Tem 68 ainda. Vou segurar na maçã. Caramba. Tem uma maçã aqui que eu ganhei da Ubisoft hoje. Eles não estão vendo. Caraca, boy, tá pior que eu, mané. Tá acontecendo, velho? Por que não tá vindo as lendárias, mano? Já foi metade já das caixas, velho. Não, eu devo ter lido alguma coisa errada. Só pode ser isso. Que isso, velho? Não vem, irmão. Não vem, não. Pera aí, ó. Quando você vai aqui na loja, ó, aí você compra pacotes Apex. Ah, é um item lendário a cada 30. A cada 30 pacotes. Porra, aí então eu não garanti nada. Não garanti nada. 120, eu tinha garantido que se eu der 4 é sorte. Cada 30, velho. Deixa eu ter certeza que era cada 10, mas na cada 30.
Mano, 30 pacotes, mano. Ai, Trolledes. 30, velho. Não tá certo. Então, por enquanto, veio tudo que tinha que vir. Assim, o meu azar tá me abraçando. Porque oficialmente veio só o que o jogo me entregou e falou, puta, coitado, ele já abriu 30 caixas, dá uma. Ele já abriu 30 caixas, dá outra. Mano, não é possível, velho. Mano. Vou chorar. Chutei, mas eu vou chorar. Oficialmente abri 60 agora, né? Esse foi meu pacote de 60, se a minha conta não estiver errada. E veio duas. Meu, que derrota, que derrota, que derrota, jovens! Mano, é a pior compra de caixa da minha vida, velho. Mano, não é possível, velho. Não é possível. Vou tentar com a mão esquerda. Na esquerda? A esquerda é a mão ruim. É? Você é destra. Às vezes não. Não, no mundo da sorte, nunca se faz nada com o esquerdo. O seu jeito não tá funcionando. Vamos tentar. Não sabe nem clicar com a mão esquerda. É o botão do meio que cai. Aí, mané, não dá. A mão esquerda não faz nada. É programado. Pra me fuder, pra fazer eu gastar dinheiro à toa. Que jogo puto, velho. Não, não é possível. Mano, não é possível. Finalizações com Bloodhound. Mano. Eu não tô conseguindo acreditar nisso. Eu não tô conseguindo acreditar. Quando eu comprei 50 caixas, veio 8 itens lendários. Agora eu comprei 110, não vem nada. Aleluia! Caraca! Maneiro. Maneiro, bonita a skin. Bonita a skin, não dá pra negar que é uma skin bonita. Mano, mas eu ganhei a de esmola do jogo, né? A do tipo, não veio nada, a gente pode dar essa aqui de esmola. Foi esse mesmo, né? Foi essa mesmo. Tem mais, em teoria tem mais um lendário pra vir. Mano. Fui tro... Mais uma, aí sim, moleque. Aí aumenta as esperanças de vida, mais uma ainda até o final. Ah, boa, garoto! Já faz sentido jogar com o Bloodhound agora. Por mais que eu tenha odiado o boneco. Tá valendo. Ah, pelo menos mais um boneco lendário, velho. Agora tem que ver se vai vir mais. Nada garante que vai vir mais, manos. Tô nem vendo, mano. Não quero mais nada. Eu quero... A gente tá focado nos lendários, filho. É aquilo, eu tô jogando de Mirage. Eu tentei jogar de Bloodhound, não consegui. Eu tenho a skin da Lifeline, aquele Rafter. É o Rafter que eu mais queria skin. Eu não vou comprar 500 caixas não, velho. Pra abrir a skin da faquinha, não. Fui trollado. Bem trollado. Ela deve estar chegando agora na casa da 190, cara. Você acha que 300 e poucas caixas pra eu...
começar a namorar a skin da faca da Wrath. Mas com essa sorte aqui, filho. Olha. Boa, garoto! Ah, nem ferrando. Nem ferrando que o jogo me deu 600 negócio. Não. Mano, não pode ser real. O jogo me deu cristais lendários. Não pode ser real. Nossa, não pode ser real. Eu gastei a sorte de um lendário pra pegar metal, velho. Já era. Foi o jogo rindo da minha cara. Agora o jogo riu na cara do perigo. Ele riu na cara do Patife. Não lo creio, não lo creio, senhor. É. Eu acho que já era. Eu acho que aquele ali foi o jogo falando pra mim. Mais uma lendarinha, vamos ver. Meu Deus, velho. Meu Deus, velho! É a terceira lendária que eu tenho da Devotion, mano. Não é possível isso. Tem cara vindo atrás, tem cara vindo atrás. Aqui, ó. Só sai lendária repetida, velho. E a minha era bem mais legal, porque a minha tem as balinhas ao redor aqui. Essa aqui tem o dadinho, que é bonitinho. Não é possível, mas esse jogo é muito sacana, velho. São as caixas mais sacanas do planeta. Liberei mais metal. Trolleds. Depois de eu abrir todas, a gente vai dar uma olhada em o que personagens que eu tenho as lendárias e que armas também, tá bom? Mas a real é que a sorte não me abraçou, não. Hoje não, amiguinho. Hoje não. Aí, garota. Já pra conta já tá bom. Mais uma lendária ainda. Tá lá, garota. Essa... Nossa, essa arma é muito linda, Alec. Essa Wingman é muito linda. Eu queria muito ela. Agora eu fiquei feliz. Agora eu fiquei muito feliz. É, swing, mas é maneira. E é lendária. E aí, beleza. E aí a gente começa a conversar, ô Apex. Já tem uma roxinha agora de brinde. Aí, beleza. Material roxinho da hora, vem duzentinho. Porra, agora foi presente, velho. Caraca, mano, aí sim. Ah, Prowler eu já tenho lendária. Cartinha é bonita, mas na Prowler eu já tenho. Pô, o finalzinho agora compensou. Ah, skin da... Mas, mano, sempre vem skin merda pra Wrath, velho. Que fita. Beleza. O que veio de roxinho? Veio essa aqui. Eu já tenho uma olho da tempestade. Dane-se, olha a tempestade é bonita. Ainda há esperança, jovens. Ainda temos aí algumas caixinhas, 10 pacotes sobrando. Não vem mais. Mais uma época, tá bom. Legal, legal, bonitinha, bonitinha do robôzinho. Não jogo de robôzinho, não, mas tá suave. Acabou, manos. Não, qual a chance de vir na última? Assim? Ah, na última caixa vira o negócio? Não vai vir, entendeu? Vai ser uma. Assim, ó, branco, branco, azul, quer ver? Na última, se liga, ó. Faltam 5 ainda, vai, vamos lá. Beleza, 4. Mais uma época. Bonito, bonito. Eu não jogo com ele, mas bonito, bonito o negócio. Gostei, gostei. Faltam 2 pacotes Apex.
Qual é esse aqui que eu tenho a sua? Eu tenho a cólera. Essa aqui é mais bonita que a cólera, beleza. E o último pacote da Apex, queridos, todos são por mim, que é esse clique, a gente vai decidir todo o nosso dia. E meu Deus do céu, que será que veio? Olha, moleque, na última, um lendáriozinho. Ah, mais ou menos, Alternator, é só Early Game Gun. Mas tá valendo, mais uma lendáriazinha, a meta é aquilo, ter um lendário de cada um dos negócios, certo? Então, já é alguma coisa, jovens. Vamos dar uma olhadinha então nos personagens, ó, Bloodhound tem lendário, o Gibraltar tem lendário, a Lifeline tem roxinha, então não, ele tem roxinha, a Ref tem azul, mano, a Ref é sacanagem, eu vou comprar uma skin da Ref, eu tenho 2.700, depois eu vou escolher a que eu mais gostar e vou comprar, vou parar de sofrer atrás de skin da... Qual dessas vocês gostam mais? Essa aqui não. Eu gosto da Quarentena 722. Ela é bem legal. E eu gosto da... Puta, eu gosto dessas duas, velho. Eu acho que essa aqui eu gosto mais. A Procurando Vingança. Essas duas são muito boas, velho. Enfim. Azulzinha ainda, o Ref. A Bangalore tem a Fibra Ótica, que é roxinha. E também a Síncope. Essa é feia, a Síncope. Ele tem a Síncope por Calor, que é feia também, né? Nossa senhora, que skin feia. Mas é legal. É diferente. E o Mirage tem... Ah, Vingador, nas minhas armas a gente tem aí a Cólera na Flatline, na Hemlock eu tenho a Ponto de Pressão e tenho também a Notável. A Notável é aquela que vem quando você pega a versão Founders do jogo, mas a Ponto de Pressão é bonita também. É, tem outras mais bonitas, por exemplo, a Glorioso é a mais bonita, sem dúvida, né? Mas é a vida. E da R301 a gente tem a Cólera, que fica bem bonita também, mas pode vir uma última espartana em breve, não vou reclamar. Das entradas, essa aqui é brincadeira. Eu tenho a Distribuidor de Chumbo, eu tenho a Coelho Sortudo e eu tenho a Maremoto. A Distribuidor de Chumbo é que eu mais gosto e a Nitro personalizada é bem, então dane. Não é com certeza que eu vou pegar, porque eu pego todas dessa aí. A minha sorte com essa caixa é incrível. A Cólera na Spitfire fica bem bonita também. Dos fuzis de precisão, a gente tem o código de honra aqui na G7 Scout, a gente tem a Olho da Tempestade, que eu gosto mais, então tá errado. Na Longbow a gente tem a Estilhaçado, tem algumas outras aqui, por exemplo, a Cobra Amarela, Coringa, Arranha-Céu, Lua Nova e Teoria do Caos, e umas branquinhas. Eu vou deixar a Estilhaçado mesmo, que tá bom. Na Triple Take agora eu tenho a Zero Absoluto, tem a primeira ataque, ó, Zero Absoluto. As árvores eu acho que não é tão legal quanto a Tríplice Coroa, mas ainda assim é bem legal, né, velho? Eu gosto. E da Crabber eu tenho tanto a Cólera quanto a Chefe de Guerra. A Cólera é mais bonita também. Escopeta a gente tem a Olho Tempestade aqui da EVA. Também tem a Cólera. A Cólera é bonita, vou deixar. Na Peacekeeper eu tava com a Cólera, mas tem a Olho Tempestade. A Olho é mais bonita. Da Mastiff a gente tem aqui... essas três, mas eu vou deixar a quebra inimigo, a roxinha. E da Mozambique eu tenho a Prova de Fogo, a Olho da Tempestade e a Código de Honra também. Eu vou deixar a Prova de Fogo. E de pistola aqui a gente também tem, ó. Tem umas coloridinhas dessa aqui. Ah, da Wingman eu tenho a lendária. Olha, essa é muito foda. É a que eu mais queria, velho. A Calor Morto eu acho legal, mas nem tanto. Aumento Térmico não. E a Raio da Morte. A Raio da Morte é da hora também. Mas a Asa Implacável é a que eu mais queria. Eu acho ela muito bonita, mano. É muito bonita essa arma. Eu tinha... Ah, não, quem tem... Acho que... Qual que o Todinho tem? O Todinho tem a P2... É, o Todinho tem essa aqui. O Todinho tem essa aqui, ó. Ela é bem bonita também. A RE tem algumas legais também, ó. Essa aqui é da hora. A Predador. Olha, Orgulho, velho. É um leão, mano. Que foda. Essa é bonita também. Essa é bonita também. Tem bastante skin pra pegar ainda. Bastante pack. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like. São 117 pacotes. Foram muitos pacotes. E a busca continua pela skin... com a faquinha da Ref. Eu não desisti, espero que vocês também não. Um beijo, tamo junto, até a próxima e tchau!